um novo pedido de prisão preventiva foi feito contra o motorista do Porsche, que vitimou um motorista de aplicativo em São Paulo. A autoridade policial aguarda decisão judicial para cumprir o mandado. Além disso, a Polícia Militar instaurou uma sindicância para apurar a conduta dos agentes que atenderam a ocorrência. Depoimentos já foram colhidos e imagens estão sendo analisadas. Comprovado o descumprimento dos procedimentos operacionais, os policiais serão responsabilizados. O motorista do Porsche, Fernando Sastre de Andrade Filho, de 24 anos, foi indiciado por homicídio doloso, por dolo eventual. Em seu depoimento, Fernando disse que tinha acabado de sair de uma casa de pôquer com um amigo antes da colisão na Zona Leste de São Paulo e afirma que não ingeriu bebidas alcoólicas, mas não foi feito nenhum exame. Para quem nos vê por imagens, vê aí este motorista do Porsche, um Porsche avaliado em mais de R$1 milhão. São 11 horas e 47 minutos para você que chega do intervalo da rádio. A gente está falando aqui sobre o caso do Porsche, porque foi feito um novo pedido de prisão contra o motorista que, em altíssima velocidade, colidiu na traseira de um veículo, de um motorista de aplicativo, que veio a falecer depois de ser atendido, morreu no hospital. A questão é que foi feito um novo pedido, a justiça vai analisar, porque o pedido anterior foi negado. E mais do que isso, mano, agora também haverá uma investigação dos policiais que atenderam a ocorrência e que não submeteram este motorista ao teste do bafômetro. É uma desigualdade brutal diante da aplicação da lei, né? Como já falamos aqui no Morning semana passada, caso fosse o oposto, fosse o motorista de aplicativo batendo no poste e matando o motorista, será que não teríamos tido a aplicação de todos os procedimentos, o teste do bafômetro, a condução à delegacia? Muito provavelmente teríamos tido tudo isso. Você sabe que já saiu o laudo de perito falando que o poste se chocou com o carro da vítima a 132 km por hora numa via cujo limite de velocidade era 50 km. Motorista do Porsche que havia acabado de recuperar a sua carteira, que havia sido suspensa por excessos de multa, justamente por excesso de velocidade. Ou seja, é um comportamento habitual de alguém que não respeita o limite e que, ao não respeitar limites que são socialmente importantes, coloque em risco a vida das outras pessoas, como a do motorista que morreu. Tratar esse caso com a punição devida no rigor da lei é fundamental para que a gente, de fato, leve a sério o direito à vida humana. A vida do motorista que morreu, que deixa seus familiares enlutados e sem a sua companhia para o resto da eternidade, não pode ser banalizada. É preciso que haja respeito ao direito à vida. Isso passa por punir de forma exemplar, dentro do rigor da lei, aquele que violou a vida. Palumbo, e os policiais agora vão responder também. Por que que não fizeram o bafômetro? Pois é, deveria ter sido feito, como o Mano falou, deveria ter feito o bafômetro na hora e depois conduzido até o hospital com uma escolta policial e depois apresentar esse indivíduo criminoso para o delegado de polícia. E eu acredito que o delegado está certo, tem que pedir novamente a prisão desse indivíduo, é um crime gravíssimo, matou um pai de família, está previsto num dos requisitos do artigo 312 que decreta a prisão preventiva, né, os requisitos, que é para assegurar a aplicação da lei penal. Se ele não quisesse fugir, por que ele se apresentou 36 horas depois? Por que ele não foi horas depois? Quanto tempo ele ficou no hospital? Isso é fácil. A investigação vai descobrir isso facilmente. Quanto tempo ele ficou no hospital? Por que ele não saiu de lá? Ele não foi? Ah, ele não foi? Ele disse que ia pois e foi é, então. Pra casa. Pois é. Então, além de tudo, é mentiroso. Se isso, por si só, já é, para mim, um motivo para a decretação da prisão preventiva. Porque o que ele fez é crime. E o que tem de playboy mandando mensagem para mim no meu WhatsApp, que eu acho que conhece esse rapaz aí, olha, que se dane, ele tem que ser preso. Ô Palumbo, o cara que estava com ele, do lado, de passageiro, está no hospital até hoje. E, inclusive, ele está respondendo, esse motorista, não só pelo homicídio, porque alguém morreu, mas também pela lesão corporal ao colega dele, que estava sentado do lado, ô Pepe. Não, realmente, foi um fato muito grave, né? Eu espero que as autoridades policiais, né, terminem esse inquérito e que o Ministério Público proponha aí, de fato, a denúncia e que ele seja condenado, né, por homicídio doloso. Porque não dá para a gente esperar
do Estado, né, esse apartheid social que muitas vezes é feita na nossa justiça. Né? Se fosse ao contrário, como bem Mano disse, né, o motorista do Uber matasse a pessoa do poste, com certeza o tratamento é outro. Agora, Koba, no meu modo de ver, não cabe uma prisão preventiva nesse caso. Ah. A legislação é muito clara no artigo 312. Tá aqui, ué. Como e falar que a prisão preventiva ela pode ser decretada como garantia da ordem pública. Aplicação da lei por penal. Por conveniência da instrução criminal ou para assegurar a aplicação penal. Que você entende por isso? Assegurar a aplicação penal se o cara estiver fugindo. E ele fugiu. Acusado. Ele fugiu. Ele fugiu. Não, ele fugiu. Apareceu ele se fugiu. Eu vou falar porque ele. Palumbo, não dá pra banalizar a prisão preventiva. Ele fugiu e depois ele... só se apresentou sim. Porque sabe que se ficasse foragido, aí sim seria decretada a prisão preventiva dele. Não, pode sim. Poderia ser preso. É só ter um juiz saco roxo que decreta a prisão preventiva dele. Dá pra justificar isso aí. Sabe qual foi o justificativo, delegado? Sabe qual foi? Qual foi a justificativa, delegado? Foi o seguinte, essa pessoa aí tem um alto poder aquisitivo, poderia, de certa forma, chantagear e pagar as testemunhas. Olha, ele já fugiu. A argumentação do delegado já é um indício do que ele vai fugir lá na frente. Argumentação. Mas não dá pra você fazer. Por que não dá? Porque não é teu pai que morreu, por isso que você fala isso. Não, claro que não. Claro que eu Eu vou sempre pensar na vítima. Eu quero que ele seja condenado. Não, você não quer, não. Você não quer. Mas você acha que ele vai ser condenado? Vai responder 20 anos aí, ó. Vai ser condenado, sim. Vai sim. Vai ser condenado, sim. Eu espero realmente que o policial termine esse inquérito policial. Que mande para o Ministério Público entre com a denúncia e que ele seja condenado no júri. E preso agora. Ontem deveria estar preso. No júri. E que seja condenado há anos. Tem que ser preso, sim. Porque não dá para a gente normalizar isso. Mas eu, como. Está aqui, ó. Aplicação da lei penal. E garantista. Mas está aqui, ó. Aplicação da lei penal. Não, se ele tivesse, já fugiu. Se ele tivesse sido acusado de fuga. Mas ele fugiu, pô. Não fugiu. Ele fugiu, ficou 36 horas afastado da polícia. Mas, ô, Palumbo. Essa é a interpretação sua. A minha? Minha? Meu Deus do céu. Palumbo, vamos lá. A questão é a seguinte, que o Pepe fica falando que eu fico levantando a bola pra você. Ô, Pepe, deixa eu te ajudar nessa aí, ó. Ô, Palumbo, tem uma questão, que ele não fugiu, ele foi embora. Porque ninguém deu ordem de prisão pra ele. Ninguém mandou ele ficar. Ele não desbriou a polícia lá pra fugir. Para o hospital. Depois a polícia vai até o hospital e ele não tá lá e ele não se apresentou. Depois de 36 horas se apresenta. Depois que já saiu a cachaça, né? Depois que já saiu tudo, aí o cara se apresenta. Porque às vezes o cara não vai no hospital, o Mano Ferreira, porque às vezes ele tem que tirar um sangue pra um exame, pra um tratamento. E aí tá ferrado. Exatamente isso. Depois a polícia pode pedir lá o exame de sangue dele pra saber se tinha ou não. Agora, falar que ele não ia fugir, ele já fugiu. No momento do acidente, ele teria que ter ficado lá. Ou, no máximo, até o hospital e voltado. Mas não, a polícia deu depois de 36... A polícia errou. Prevaricação em cima desses policiais. Prevaricação em cima desses policiais. Tô aqui pra passar pano pra policial que tem desvio de conduta, não. Agora, não é diferente. Houve um desvio de conduta lá, deveria ter pego esse indivíduo e ter levado pra delegacia. Não fez isso. Então, não fez, tá errado. Tô falando que tá errado. Seria uma prisão em flagrante. Exatamente. Aí caberia uma prisão em flagrante. Agora, isso aí é um absurdo, você falar que não cabe na prisão preventiva. Tá aqui, ó, pra aplicação da lei penal. Ele já fugiu, ficou 36 horas. Se ele é tão bom assim, por que ele não se apresentou horas depois? Ele já por que, que ele não foi? Então me explica. Porque, assim, Eu explico por que ele não fugiu. Porque se ele tivesse foragido neste momento, a prisão preventiva dele já estaria sendo decretada. Se ele continua por isso. Fugindo, então ele fez isso. Escuta. Orientado por um advogado igual você, vai lá, se apresenta 36 horas depois, porque aí não cabe a sua prisão preventiva. Peraí, dar sim. São 11 horas e 55 minutos. A gente quer agradecer você que acompanhou o Morning Show pelas plataformas digitais e também pela rádio. Amanhã, às 10 da manhã, a gente está de volta. Por aqui, nós vamos continuar o nosso debate animado deste fim de programa. A questão é se ele fugiu ou continua fugindo. Se continua fugindo, fugiu. Aí sim preenche o requisito. Deixa eu trazer mais uma informação. Do Código de Processo Penal, ele tem que ser preso preventivamente, mas não é o caso. Deixa eu trazer mais uma informação que me fala que Fernandinha Antunes, nossa diretora, parece que o Ministério Público teria arbitrado um valor de R$500 mil de fiança em caso de decretação da prisão preventiva que foi solicitada. Se isso acontecer e ele pagar uma fiança de R$500 mil... Pra ficar em liberdade, isso aí vai gerar debate, hein? O cara tem um carro de R$1 milhão,
Imagino que ele não tem de patrimônio essa família. Tem um monte. Coloca de 500 mil. Tem santa paciência também, hein? Palumba, ele tem um monte de empresa, né? Ministério Público também, aí, pelo amor de Deus, hein? Não, e também, para onde iria a fiança? Seria importante, de alguma forma, tentar ressarcir as vítimas, né? Os familiares que perderam o seu ente querido, que estava simplesmente trabalhando para levar sustento para sua casa, um pai de família, e que foi morto, e que nunca mais vai poder voltar e dar um abraço nos seus filhos. Bom, meus amigos, a gente vai acompanhar aí se vai ser decretado ou não a prisão preventiva, um novo pedido que foi feito pelo delegado de polícia. O Palumbo acha que tem que decretar, o PP acha que não. Amanhã a gente vai ver só.